Salve, salve, guys, bem-vindos de volta ao nosso segundo dia aí do main stage. Já estamos vendo aí Loyalty e Blaze na tela. A gente tem mais duas partidas hoje, a primeira delas, então Loyalty e Blaze, depois teremos Sequence e Misery. E começando aí com a Huntress da equipe da Loyalty, pique da Loyalty, a gente tá vendo Mano BK, então com a sua caçadora. Tentou o machado ali na volta da Feng, né? A Feng só comitou o W. Lembrando, né, que, novamente, assim como ontem, o ping da galera de Surve hoje vai machucar. Então a galera deve sofrer mais, né, de Surve por conta do ping. BK tá tentando os machados aí, acabou não conseguindo conectar nada até agora. Vai só gastar seus machados, então, e dar aquele reloadzinho. Voltando aí pra procurar os sobreviventes. Lembrando que nessa fase do main stage, né, é um formato de dupla eliminação. Então, você pode perder a primeira partida, aí você vai pra lower. E perdendo a segunda partida, aí não tem jeito, né? Você está eliminado do campeonato. Então, que a equipe... Nossa, o Sky acabou estocando no pneu, cara. Acabou se travando ali no pneu e vai acabar caindo por conta disso. Primeiro gancho, então, da partida. Os primeiros dois pontos são da Loyalty. E o primeiro gancho da Feng. E era um pen res, né? Importante esse pen res aí pro BK. Veio com uma build agressiva, né? Pen res e deadlock é muito bom pra segurar o jogo. Ainda tem aquele noyout pra ajudar ele a conseguir os ganchos no final. Galera, já passou pro save. Já fizeram o save então na Feng. Muito bem jogado aí pela Blaze. For the people. Interessante, a Blaze não quer esse túnel, né? Talvez permita aí que... Cara, e o BK não tá nem aí. Nossa, a Feng morreu instantaneamente. BK tentou jogar o machado na abertura ali, né, do Félix. O Félix só deu W. E agora ele vai voltar pra Feng. Será que a Feng tem algum túnel? A equipe da Blaze conseguiu dar o Fire People no Sky, né, só que ele ficou meio preso nessa região. Acabou tomando os machados de graça ali, não foi muito worth esse Fire People, né? E vai pro seu segundo gancho a Feng. Um gerador vai popar, né? Porém, o deadlock deve impedir o outro de ser finalizado. E o terceiro gen não deve estar nem perto, cara. O Storm aí fez o Fire the People. A Caldette tomou um machado de graça, muito importante esse free hit do BK. Ele consegue incomodar o gen, pressionar o mapa. Só vai sair um gen agora. E a Caldette se escondeu no caminhão. Muito bem jogado. BK tá dando aquela pressionada. Enquanto isso, o save já foi feito novamente. Por enquanto, 4-0 para a equipe da Loyalty. E com certeza ele vai seguir na Feng, né, cara? Meu Deus do céu, o BK consegue dar uma snipada monstra aí no Mono Sky. E vai conseguir a down dele instantaneamente. Removido da partida o Mono Sky. Terceiro e último gancho. Tira a Feng da partida com 4 gens ups. 2 pontos apenas para a equipe da Blaze. A equipe da Blaze, né, que ficou em segundo lugar do seu grupo. A Loyalty ficou em primeiro lugar, né? E a Loyalty, inclusive, foi... Nossa senhora, cara, que isso? O BK tá monstruoso. Só uma observação, né, cara? A Loyalty foi a única equipe cabeça... que não era a cabeça de chave a passar em primeiro. Então a Loyalty foi a única equipe da Blast inteira que conseguiu vencer aí, superar o cabeça de chave do seu grupo, né? No seu caso ali, era o grupo da Sinners. E a Loyalty passou em primeiro lugar. Então pega um adversário, né? Um segundo colocado, que era a equipe da Blaze. A Blaze que estava no grupo aí da Eternal, né? E o Mano BK vai só recarregar, então. Uma partida muito, muito, muito bem controlada. O sétimo ponto já pra ele. Agora sim, sai o segundo gerador, finalmente. Então, 4 pontos pra equipe da Blaze. Esse deadlock vai ser um pouco chato. Tem 2 stacks de Pain Res ainda pra trabalhar, né? Tanto na Nia quanto na Claudette. E a situação parece muito boa pro BK. Tentou jogar o machado instantaneamente ali na janela. Acabou não conectando na Nia. Nia só comitou um lado. Sai do machado, porém vai tomar esse mil, né? Na verdade, ele vai grudar nela, jogar o machado pra não pegar tanta distância, Nia. Consegue esse primeiro machado. A Nia, nossa, por muito pouco não pegou. Ela chega nesse pallet. Nossa, que lindo fake da Nia, cara. Porém, acabou tomando o bad game. O BK foi por dentro, rebocou o W. Vai ter mais um stack de permanência agora pra trabalhar. E vai parar mais um jurador, cara.
nono ponto da equipe da Loyalty. Primeiro gancho do Mano Overdose. E a situação vai se desenhando aí para um 4K da Loyalty. Lord BK vai desenhando essa partida muito ao seu favor. E agora resolveu estacionar. Vamos dar uma olhadinha para entender onde estão os serves. Félix tá rotacionando para esse save. E a Caldete metendo pé. Caldete bem longe, né? Jogando bem safe. BK vai só optar pelo reload, então. O save pode acontecer nessa brecha. Félix, a princípio, ainda não passou. E talvez não passa mais. Eu acho que essa era a única brecha que o BK daria. Que nada, cara. Meteu o pé. Encontrou a Caldete. Nossa, tentou sniper a Caldete, acabou não conectando. E a Caldete vai acabar caindo. O save foi feito, né? Importante esse save acontecer. Foi antes do struggle. BK vai agora farmar seu último stack de Perez. E o primeiro gancho da Caldete. Era de fato um Perez. Então os 4 stacks de Perez já foram utilizados. Os 4 stacks de Noyout já foram farmados. E o BK tá numa situação muito, muito boa. Não só pro 4K, mas também para conseguir um 4K com Gens Ups. Uma situação absolutamente favorável aí pro Mano BK. Dando aquela voltadinha pra Dead Zone, ver se ele encontra alguém. Eu tive a impressão que lá na esquerda alguém passou pro save. Já fez o save, inclusive. Vai só voltar pro gancho, então, Mano BK. Quem tava ali era a Claudette na machucada. O gerador tá avançado. A equipe da Blaze clicou no gerador. E o BK ficou sem info. Ficou sem informação BK, agora ele volta pra encontrar a Nia. Tentou sniper a Nia, acabou não conectando. Nia consegue usar sua BL, mete o pé daí. Fez o pre-drop e o Mano Overdose. Acabou errando o machado BK. Vai só aceitar essa pallet então, né? E precisa do reload. É isso que ele vai fazer. Jogar sem os machados, né, pra dar chase num sobrevivente curado, não faz sentido. BK só carregou o mais rápido possível, a Nia pegou bastante distância e ele vai só guivar. Já encontra o outro gerador sendo avançado. Pega a informação do Mano Félix, só rebocou o W, Félix. Consegue esse primeiro machado, muito bem jogado aí pelo BK. O Félix não desviou pro machado dele. Não abriu, muito bem jogado pelo Félix, cara. BK tava na maldade, né, que ele abriria. Vai encontrar a Nia agora, a Nia consegue quebrar a esquina a tempo. O Félix já voltou pro gerador, mais um gerador finalizado e o BK tá começando a perder o controle da partida. Terceiro gerador finalizado pra equipe da Blaze. Tem 2 gens pra fazer e existem 2 gens avançados no mapa. O Deadlock dá uma segurada, né, ajuda um pouco. Mas não resolve a vida do BK, acabou errando todos os machados. A equipe da Blaze precisa ter contado, né, isso? A Nia tava ali pra fazer algum tipo de auxílio, não sei dizer exatamente como. Acho que ela queria um Firecracker Save, alguma coisa assim. BK vai aplicar o Reload, então. E a Claudette deve pegar o gerador da Nia. BK tentou um Prefire no cantinho, né? E agora, Storm acaba caindo, cara. Acaba caindo aí o Mano Storm. Vai pra mais um gancho, então o segundo gancho aí do Mano Félix. Porém, mais um gerador saiu. Então mais 2 pontos pra cada um dos times e a situação agora se equilibra, porém o layout, né, de geradores não favorece o BK. Se a equipe da Blaze conseguir fazer esse save clean, não vai ter como segurar. Porém, ele encontra o save, cara, isso muda tudo. Dependendo da duração dessa chase agora, a partida vai acabar aí a favor do BK. BK consegue esse primeiro machado. Nossa senhora! Consegue no fixo ali da Nia. O último gerador é finalizado, cara. Que absurdo esse machado do BK. E agora só restou a Claudette pro jogo. É uma questão de tempo pro 4K com 0 gens ups. E o BK
vai conseguir garantir uma pontuação insana aí pro seu time. Última chase, a chase da Claudette. Moonstorm vai acabar morrendo, não tem o que fazer, é uma questão de tempo, né? Ele não precisa nem se dar o luxo de carregar, mas cedo ou mais tarde a Claudette vai cair, ele não tem pressa. Agora é só pegar todo mundo, fazer os ganchos e correr pro abraço. Cara, que machado lindo que ele acertou na Nia. Na down ali, é um machado muito importante, né? Porque se ele demorasse mais pra derrubar a Nia ali, a Nia seguraria o tempo suficiente pra Claudette poupar o gerador. E depois a Claudette já estacaria o Nayout, né? O que deixaria a situação dele um pouco estranha, pelo menos, né? Um risco maior aí de tomar escapes. Então, fundamental aí pra garantir 100% esse 4K, aquele machado na Nia. A equipe da Blaze, né, conseguiu pelo menos poupar todos os gens. E o BK vai encontrar a Nia agora. Totaliza então 20 a 10, 4K, 0 gens ups. A equipe da Loyalty garante um ótimo resultado nessa primeira partida. É o seu pick, né? Então é isso que esperamos dos times, que façam os picks e que garantam, né? Que joguem muito bem de fato. O BK fez isso. E agora a gente vai ter a Hunters da Blaze pra buscar então esse 4K, 1 gen up. Acertou de novo o pixel do BK pra mostrar que sabe o que tá fazendo. Que não foi um machado aleatório, né? E é isso, cara. O BK jogou muito, muito bem. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação. Fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa segunda partida desse confronto. Já estamos vendo aí o Manu Odrevorce com a sua Huntress e ele precisa buscar o 4K com um gen up para garantir essa vitória. Já encontra o Manu Last Fear, tentou ali o machado no pixel, acabou não passando e agora vai conseguir esse machado, né? Nossa, ele não quis jogar, cara. Pegaria. Não sei dizer, hesitou muito. Nossa, e agora o Last Fear se desdeadzonou e vai meter o pé pro meio do mapa. Cara, que começo de jogo bom ali para a Loyalty. Galera, já vai rotacionar para gerador. One Last Fear. Nossa, e o Last Fear desvia disso. Vai tomar finalmente esse primeiro machado. Porém, só tem mais um machado para trabalhar. É o Odrevorce. Uma situação delicada se o Odrevorce errar esse machado. Mas ele chega na M1, né? Ele chega na M1. Last Fear acabou não conseguindo chegar na pallet. Então os primeiros dois pontos da partida aí vão pra Blaze. E o primeiro gancho do Manu Last Fear. Tinha um gerador ali avançado, né? Era um stack de permessas, então já consegue parar o gerador mais avançado da partida. Uma build muito parecida, né, com a do BK. A única diferença... Meu Deus. Ah, aqui acabou, cara. Lulu tenta fazer o save contra uma Huntress, né, da Europa. Babusca o Carrapt. Não é a play, cara. Esse save precisa ser feito com muita cautela. A gente viu, inclusive, isso acontecendo ontem com a equipe da Reassure. Mesma coisa, né? O Panukun tentou trocar e, cara, Huntress com esse ping precisa tomar todo o cuidado do universo. Caso contrário, isso acontece. E a partida fica muito boa agora pro Manu Odrevorce. Last Fear vai pegar Struggle totalmente de graça. E agora a play é fazer o gancho do Lulu. Conseguir mais um PRS. Forçar esse save. E é isso que ele vai fazer. Não nasceu ontem, não, o Odrevorce. Sabe muito bem o que tá fazendo. Consegue farmar já esse gancho do Lulu. Sexto ponto já da partida. Pra equipe da Blaze, 5 gens ups ainda, agora só que poupou o primeiro gerador. Primeiros dois pontos aí pra Loyalty. Galera, fez o save do Lulu. E o Last Fear vai morrer no primeiro gancho, cara. Cara, se o Odrevorce realmente quiser matar o Last Fear morre no primeiro gancho. E o Lulu tá vindo machucado pro double save, cara. Galera, vai conseguir salvar. Ele acabou errando o machado, né? Conseguem salvar, porém a que custo? A Claudette vai só morrer. Cara, a equipe da Loyalty se perde completamente na partida. E tem a informação do último sobrevivente. Deu pra ver o Shoyal passando atrás da Sheik.
Mais um gancho para a equipe da Blaze. Primeiro gancho, então, do Mano Phaser. Oitavo ponto, save, o Phaser, já, Phaser, desculpa, já foi salvo. Agora o Penwes, né, no segundo gancho do Lulu. Décimo ponto da partida. Um gerador finalizado. E a equipe da Loyalty precisa acordar para o jogo, cara. Senão vai ser 4K com muitos gensups. A Huntress é o pick da Loyalty. A Loyalty precisaria vencer. Caso contrário, vai ter que vencer o segundo set pick da Blaze. E aí a situação fica bem delicada. Mano Divorce viu o Ace, decidiu só expulsar ele, vai voltar, mais um gerador finalizado agora, o quarto ponto da equipe da Loyalty. E o Mano Lu vai morrer no segundo gancho. Ninguém vai conseguir salvar o Lulu. Cara, que desastre essa partida. Tem que tomar muito cuidado com o save, né? A Huntress lagada, ela se torna um killer muito perigoso. A Huntress já no ping bom, né? É um killer muito forte camperando. Que dirá com esse ping? Então a galera precisa redobrar o cuidado. Senão, esse tipo de coisa acontece, né? E o 11º ponto da Blaze, então. Consegue a morte do Lu com 3 gensups. E encontra o Last Fear, que é Death Hook. Meu Deus, aqui acabou, cara. A Blaze vai ganhar esse set. Só milagre agora pra salvar a Loyalty. Last Fear removido da partida. Um presente. Totalmente de graça o Last Fear se tacou na cara da Huntress. Meu Deus. Já vai ser spotado aí mais um sobrevivente, que é o Mano Shuel. Tentou o Pixel Divorce, acabou não conectando. Vai seguir na chase do Mano Shuel. Encontrei o Acezão, e se o Ace não é a chase da vida dele, pro Phaser literalmente poupar dois geradores, e a Loyalty tem que jogar por um escape hatch, ou por um bleed out, ou qualquer coisa do tipo. Se for né, em situações normais, a Loyalty precisa fazer três geradores e ainda garantir o escape, cara. Então o Shuel precisa de uma chase de 3 gens. Primeiro gerador desses três foi finalizado, o sexto ponto então da equipe da Loyalty. Porém é pedido demais, né, cara, para mais dois geradores aí para uma pessoa sozinha fazer durante a chase do Shuel. Não tem como, o Shuel vai acabar caindo. E o Adrevorce só pegou. Interessante a escolha. Só pegou então. O Mano Ace vai colocar ele no basement. Primeiro gancho do Mano Shuel, então, 14 pontos para a equipe da Blaze. Situação ainda está muito boa, né? E agora o Mano Phaser vai ficar lá no cantinho do mapa. Stealthzinho, né? Tentando arrumar alguma coisa. O save dificilmente vai acontecer. Ele teria que ou tentar um escape hatch ou tentar um escape portão, porém são dois gens ups, né? E aí eu não sei como ficaria essa conta exatamente se o escape aí do Mano Phaser é empate, se é vitória para algum dos lados, a gente teria que fazer essa conta com muito cuidado. Só que para ele conseguir esse escape vai ser muito difícil. Uma situação bem complicada aí pro Phaser. Bem complicada pra Loyalty, né? O segundo pick aí do confronto é o pick de Blight, é o pick da Blaze. Então, caso o Adrevorce garanta esse set agora, deixa a Blaze com o pé na classificação. Joga simplesmente para vencer o seu pick e jogar a Loyalty para lower. Mano Shuel vai pegar esse struggle. Então, segundo gancho aí do Mano Shuel. 16º ponto da Blaze. E nada ainda do Mano Phaser aparecer. O Drevars tem que ficar muito esperto com a informação dos portões, né? O Shuel vai morrer no primeiro gancho, não tem o que fazer. E qual é a play do Mano Phaser? Cara, o Phaser vai abrir insta e o Adrevarse não tem no layout.
fecha a hatch. Adrenalina pro Phaser. E vai tentar abrir direto. A Huntress já tá chegando. E errou o machado. Tem que acertar esse machado. Acerta o machado. E não vai conseguir a down. A equipe da Blaze garante a vitória no set de Huntress, senhoras e senhores. E está a um passo da classificação. É uma questão de tempo. O Phaser tá dando sua última chase aí. Não vai ter o que fazer, cara. É impossível sair vivo dessa situação. Cara, não sei o que dizer. Aquele early game ali, a Lloyd precisaria ter tomado mais cuidado. Jogado com mais cautela seu pique. O Drivorce garante o resultado. 20 a 6. E a Blaze vence o primeiro set. A gente vai ter o Blight agora. Pique da Blaze. A Blaze só precisa garantir a vitória pra passar pra próxima fase. E é isso, cara. Mano, o Phaser vai de ralo. Não tem o que fazer. 4K com 2 gens ups pro Mano Drivorce. E agora, vamos para o Blight, senhoras e senhores. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa segunda partida desse confronto. Já estamos vendo aí o Blight do Mano Drivorce e Tower, cara. Uma escolha aí, no mínimo, diferente, né, dos times. É, a gente tem uma map pool de mapa, uma map pool, né, pra cada killer, e são 3 mapas então por killer. Os mapas do Blight são Suffocation Pit, Cold Tower e Blood Lodge. A galera baniu Sufo, baniu Blood Lodge e sobrou Cold Tower, cara. Então a equipe aí da Blaze jogando com o Blight primeiramente, né, é o pick deles, já vai conseguir essa primeira down muito rápida. E o Mano Chuel é o tanque de guerra, né, cara, a gente pode ver ele nas builds. Dê uma olhadinha rápida, o Mano Chuel é o cara que precisa ser tunelado. Então, dos males aí o menor. Primeiros 2 pontos para a equipe da Blaze. O primeiro gancho do Mano Chuel. E o Drivorce até então muito confiante nos seus bumps, né? Dá para ver ali. Vai aplicar o seu pop no gerador. Para esse primeiro gen, importante, né? Para esse primeiro gen de sair. Vai dar aquela voltadinha. Agressivão dos próximos geradores, o gen do Mano Last Fear tá bem no início, né? E tem informação dos 4 já. Tem uma pessoa atrás da Tower, o Last Fear que ele expulsou e a Nia pro save. Pode trabalhar tranquilamente com essa informação em o Drivorce. Deu aquela pressionada no gen do Last Fear, voltou, tá baitando a Nia pra ficar fora de gen e tá conseguindo. Lulu foi spotado novamente e agora vai ser um double save ou não salva. E a Lloyd entendeu a jogada, vem pro double save. Vão dar prioridade pro Lu salvar, acredito, por conta do Deliverance, né? E o Drivorce tá conseguindo travar todo mundo, cara. A galera não tá conseguindo encaixar esse double save. Meu Deus do céu. Meu Deus, e ninguém salvou! Meu Deus, e o Last Fear tomou cat! Meu Deus do céu, o que que aconteceu? Chuel pega a Struggle. O Last Fear vai pro seu primeiro gancho. Acabou a partida. O Lulu vai cair 6 pontos pra equipe da Blaze. Se o Chuel não der a melhor chase da vida dele, essa partida acabou. O Chuel precisa dar a melhor chase da vida dele. Precisa acertar o DS e dar mais uma outra chase de uns 2 minutos pra essa partida ficar mais ou menos. Cara, vai conseguir o stun na pallet o Mano Chuel. Tá dando chase no lugar certo. Galera, levantou, acho que o Lulu era unbreakable. Precisam salvar o Last Fear, precisam resetar e são 4 gens ups ainda. Last Fear foi salvo. Vai acabar caindo aí o Chuel. O Drivorce vai comer esse DS e depois esse DS, Chuel precisa virar Jesus Cristo. Não pode mais cair. Não tem a palha de... Cara, como é que ele sai vivo daí? Esperou o DH. Que aula do Drivorce. Que aula do Drivorce. Partida acabou, cara. Essa partida aqui, impossível de dar escape. Terceiro e último gancho do Chuel. 7º ponto da Blaze. Cara, loyalty não tá num dia bom. Comunicação não tá rolando. Erraram o primeiro save na partida de Huntress. Erraram um double save agora na partida de Blight. E não tem margem de erro, cara. No main stage não existe margem de erro.
Apenas os melhores times da fase de grupos se classificaram. Não dá pra errar contra esses melhores times. A equipe da Blaze vai aproveitar essa oportunidade. O Drevorce tá jogando um X3 com 3 gens ups. E duvido muito que isso aqui não seja um 4K. A equipe da Loyalty agora vai ter que jogar um absurdo. Vai ter que dar uma aula nesse 1x3. E mesmo assim vai ser difícil. Já encontrou o Reset, então, mano, o Drevorce. Na verdade, não era o Reset. Lu só tava aí na Tower. Lu que provavelmente é delivery nesse Unbreakable, né? Então seria bom aí pro mano Drevorce não comentar ele. Porém, é o único sobrevivente machucado que ele tem informação. É pra ele que ele vai. Acabou estocando nos bumps, ele chega? Chegou mesmo assim. Muito bem jogado pelo Drevorce. Vai fazer o primeiro gancho do Lu. Acredito que tá estacado esse Deliverance, dá uma olhadinha rápida. Tá estacado o Deliverance, então o Lulu vai ter o Deli pra trabalhar. Primeiro gancho aí dele. Nono ponto da equipe da Blaze. E por enquanto, 3 gens ups ainda. Vai aplicar mais uma vez aí o Pop e o Drevorce. Lulu já pulou no Deliverance. Tentou o hit ali na Claudette. Claudette só contornou, né? Mano, o Phaser fez a boa. Pulou na cara do flagelo. O Drevorce estava ligeiro aí com esse possível lit. Já encontra o Phaser novamente. Vai só dar W. Não pulou. Muito bem jogado aí pelo Phaser. Agora sim pega o Vault. E aqui acabou. Tomou mais de game, o Phaser não chega, né? Vai acabar caindo. Era o único sobrevivente fresh da partida. Então vai pro seu primeiro gancho. 11 pontos pra equipe da Blaze. Será que sai mais um gen? Sai mais um gerador. Cara, acho que foi uma dupla aí, não? Esse gen tinha tomado pop. O Mano Last Fear era o Lucky Break, perdão. Mais 2 pontos, então, pra equipe da Loyalty, 2 gens ups. Tem muito trabalho ainda. Porém, partida não parece mais tão perdida quanto antes, né? A equipe da Loyalty vai conseguir jogar aí pra fazer os geradores, pelo menos. Consegue a down do Lu agora. O Lu vai pro seu segundo gancho. Implacável nos bumps aí, o Mano Drevorce. 13 pontos pra equipe da Daisy. Segundo gancho do Mano Lulu. E mais um pop. Cara, o Drevorce, zero erros até então, né, cara? Conseguiu encaixar todas as chases. Conseguiu parar os saves. Acertou todos os geradores. Conseguiu tirar bastante o valor do seu pop. Vai agora comentando a chase na Claudette. Já startou os bumps. A Claudette vai só cair. Não chega. Cara, muito quente as chases do Mano Drevorce. Segundo gancho pro Mano Phaser. 15 pontos pra Blaze. 2 gens ups ainda. E Tower não é um mapa tão simples assim pro Blight, né? Suffocation é um mapa muito mais tranquilo. Tem gente que... Tem muitos main Blights, né, que não gostam desse mapa. Então é um mapa um pouco complexo. O ping ajuda sim, com certeza. Porém, não é o mapa mais fácil do mundo. E o Drevorce está prestes a garantir um 4K com 2 gens ups. E aí deixar na mão do Blight da Loyalty buscar um 3 gens ups é muito difícil. Enquanto isso, o Lulu já fez o save, né? Na verdade, já curou, inclusive, o Phaser. O Mano Last Fear vai pro seu segundo gancho. E a partida vai só piorar, porque é outro pop. 17 pontos já para aqui pra Blaze. Tá todo mundo Death Hook. Ele pode lugar à vontade agora. O Lulu já gastou um breakable dele, né, naquela situação do gancho. Porém, eu acho que ele pode só pegar e fazer o gancho. E é isso que ele vai fazer. Mano, o Phaser fez o save, então, do Last Fear. E ele chega lá naquele gancho por conta do Agitation. ...18 pontos pra equipe da Blaze. E não vai sair desse 2 gens ups por nada, cara. Tem gente em cima da tower, né? O Drevorce só fadigou. Vai aplicar o pop, então, no gerador. E já encontra o Mano Last Fear.
atrás da Tower. Tá pensando se comita ou se não comita. Deu uma Virtual, conseguiu reagir uma no Last Fear. Muito bem jogado, reagindo a Virtual aí nesse ping. O Drevorce vai só dar aquela guivada agora para procurar o Phaser. Já encontrou o Jin do Phaser e é muito importante que ele dê chase no Phaser agora, porque o Phaser tá curado, né? Ele precisa deixar o sobrevivente machucado para sobrar, para facilitar aí a vida dele depois para encontrar. Mano, o Phaser vai dando sua chase na LT. Bela hug do Drevorce, leu aí a guivada de loop, consegue esse primeiro hit no Phaser. E agora vai sim voltar pro Mano Last Fear, agora que tá todo mundo machucado, né? Ele vai priorizar o sobrevivente aí que tá no gen avançado. O Phaser pulou? O Last Fear, perdão, não pulou. Agora ele pulou. Acabou perdendo o time ali, o Drevorce. Vai só seguir na chase. Será que a Lloyd popa mais um gerador? Cara, se continuar nesse ritmo... Cara, o Last Fear consegue ganhar esses bumps, o gen do Mano Phaser vai popar. E o gen do Phaser popa, cara. Lloyd consegue terminar o quarto gerador, oitavo ponto pra Lloyd. Agora tem que se preocupar com o gen da Tower. Não sei como, mas a Lloyd tá conseguindo popar os gens ainda. Depois daquele early game desastroso. Vai aplicar aquela hug. Consegue a down do Mano Last Fear. Só pegou. E agora o Phaser vai ter que fazer algum milagre para conseguir esse escape. Cool Tower é um mapa muito pequeno. Blight dá uma mobilidade absurda para conseguir patrulhar os portões, né? E já encontrou o Phaser, cara. Já consegue a down no Phaser. 4K, um gen up pra equipe da Blaze. Phaser não era a Drena. Garante então 20-8 é a Blaze. E a Lloyd precisa de 4K com 2 gens ups para buscar esse resultado. Muito bem jogado pelo Drevorce. Aquele early game dele realmente destruiu a partida. Eu não sei como a Lloyd conseguiu poupar tantos geradores aí nesse começo. Porém, é isso, cara. Mérito da Lloyd. E agora precisam buscar esse resultado. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa quarta partida desse confronto. Já estamos vendo, então, o Mano Lu com o seu flagelo. Já vai encontrar a Nia, que é o Drevorce. O Lulu precisa de um resultado muito difícil. O cara precisa buscar o 4K com 2 gens ups para garantir a vitória nesse set. Já consegue forçar ali o BL da Nia. Nia mete o pé e vai tomar esse hit, né? Lulu teve a paciência, esperou o sprint acabar. Vai conseguir esse primeiro hit na Nia. Muito bem jogado. Forçou o vault, a Nia pulou. Nossa, ele tomou um tiro. Vai acabar caindo aí então a Nia rapidamente. Meu Deus. Que susto, cara. Caiu, voltou. Pegou aí então a Nia. Tá tudo certo, aparentemente. Primeiro gancho da partida pro Mano Lulu. Primeiros dois pontos pra Lloyd. Começa muito bem. E por enquanto nenhum gerador foi feito. Dando espaço para esse save, né? Talvez o que ele queira é justamente que o save aconteça para voltar pro túnel. Galera, já passou pro save. Caldete já fez o save, então. Mano Sky está com o seu DL aí na Nia. A Nia precisa durar esses 15 segundos, né? Vai só quebrar a pallet da Filler e Lulu. A Yui tava ali próxima também. Chega na próxima pallet a Nia. Consegue dropar. A Yui está pro tanque. Equipe da Blaze jogando e gastando energia, né? Pra não permitir esse túnel tão cedo. E agora com esse tanque. A Tower, né, vai ser alcançada pela Nia. A Nia tem o seu BL, muito bem jogada pela Blaze. Lulu acabou não conseguindo a colisão. Nia já usa o seu BL, então. Mano Drevorce segue firme e forte. Tentou dar o hit de longe, Lulu. Só dropou a Nia, vai só quebrar o Lulu. E agora ela tá sem nada, né, cara? Tá sem nada, e a Nia consegue a down da Nia. Muito bem jogada aí pelo Lulu. E o primeiro gerador finalizado, então. Primeiros dois pontos da equipe da Blaze e o quarto ponto para Loyalty agora.
Lembrando que o Lulu precisa de dois gen-ups, né? Então só pode tomar mais dois geradores, 4K1 gen-up, configura empate e a gente refaz o set de Blight. E o Lulu vai agora pressionando geradores e encontra a Claudette. Tem o pop para trabalhar, vai regredir o gen da Claudette. Não esperou o Eruption, né? Por muito pouco. Já encontra a Nia ali que tava pro save também. Acabou estocando na filler. Nossa senhora, consegue o hit na Yui. A Yui vai trocar. Não, não vai trocar. O Udrivarse é camaradagem, aparentemente. Não tá descendo a barrinha, é camaradagem. E a Yui vai cair. A Yui vai acabar caindo, cara. Só pega a Yui então. E vai pro seu primeiro gancho a Yui. Situação delicada pra Blaze. Consegue o hit na Mag. Não, não conseguiu o hit na Mag. E agora só sobra o Drevorce aí pra fazer a chase da vida dele. Caso contrário, a situação fica muito boa pro Lulu. Consegue o hit no BT aí da Nia. Sexto ponto aqui pra Loyalty. Quatro gens-ups ainda. Quebra as paletes, cara. O Lulu tá limpando esse mapa. 1x3 vai ser duríssimo. A Nia força o Locker. Não vai conseguir dar esse vault, né, cara? Não vai conseguir dar o vault. Lulu remove a pessoa da primeira pessoa da partida, então, com quatro gens-ups. Já tem a formação da Yui. A Yui tá correndo lá pra região da Shaq. Terceiro gancho da Nia. Sétimo ponto da Loyalty. E a equipe da Blaze precisa poupar os quatro geradores para garantir essa vitória. Não é fácil. Essa situação não tá nem um pouco favorável. O Sky tava machucado, foi pego desprevenido. Eruption estacou e vai para o seu primeiro gancho, então. A Claudette. Claudette que muito provavelmente é o Deliverance, né? Está indo aí para o seu primeiro gancho. Skill check de azar, cara. Esse gen não popa. Nono ponto para Loyalty. E era a Yui que tava aí, se eu não me engano. A Yui tá machucada. Não, na verdade era a Mag, a galera rotacionou então. A Yui tá pegando o gen safe. A Claudette pode ser esquecida no gancho, né? Pulou no Deliverance. Não tem mais pallet nessa região. Mapa tá limpo. O Lulu quebrou muitas pallets aí. Consegue esse primeiro hit na Mag. Vai dar aquela botadinha no gerador agora pra aproveitar seu pop. E a partida tá dando uma zedada firme pra Blaze. Lulu pressionando o mapa inteiro. Vai dar aquela estacionada agora pra estacar o Eruption. Deu pra ver esse scratch mark ali na frente. Tem alguém pra pegar esse gerador. Enquanto isso, a Yui termina então o segundo gen da partida. 4 pontos pra Blaze. Lulu vai estacar suas bumps pra Yui. Cadê a Yui? A Yui meteu o pé, já foi spotada aí no meio do mapa. Chega no lugar? Chega na farol. Lulu não vai ter os seus bumps de volta. Consegue o stun muito bem jogado pela Yui, cara. E agora dá uma hesitadinha, né? Vai acabar caindo. Eruption nos dois geradores. Um deles pegou e vai pro slug do Lulu. Quer gridar o gens. São as duas pessoas ali? Não, é uma pessoa só. Lu vai fadigar então dentro da tower. Sobe a tower, já pegou informação também ali na da pessoa da tower. Tava machucada. Quem tava ali era a Mag. O BL já foi removido da partida. A Mag vai acabar caindo. E o Lulu tem tudo para garantir esse 4K 3 gens-ups, cara. Claudette foi levantada, a Yui deu o DH. E sabendo, né, do Deliverance, ele vai só pegar Claudette. Claudette muito provavelmente é unbreakable, não quer correr esse risco. Então, muito inteligente aí, vai pegar Claudette. Tá indo pro seu segundo gancho. E aqui acabou, cara, é só encontrar a Yui. Já encontrou a Yui. Tentou o Flick, não conectou. E agora é uma questão de tempo. A Yui vai acabar caindo. E o 4K3. Nossa senhora, o Lu tentou dar uma chicotada nela. Agora sim vai conseguir a down da Yui. Garante a vitória e o 4K 3 gens ups para a equipe da Loyalty. A Loyalty garante a vitória no set de Blight. E vamos para o tiebreaker, senhoras e senhores. Já encontra a Mag, vai só pegar a Mag. E aqui acabou, né, cara? Não tem mais o que fazer. 20-4 para a equipe da Loyalty.
Lulu busca um resultado muito difícil, inclusive, de buscar. Porém, ele conseguiu pressionar muito bem o mapa, cara. Conseguiu colocar muita pressão. E a equipe da Blaze não conseguiu poupar os geradores que precisavam. Garante o 3 gens up, saiu Lulu. E o nosso desempate, então, será a Plague, né? Só confirmando aqui, é Plague o desempate mesmo. Então, teremos aí a Plaguezinha pra definir o vencedor desse confronto. A galera vai só morrer. Lembrando que se vocês quiserem dar Kobe agora, né, tá tudo bem. É só ficar paradinho no gancho, né, caso consiga dar Kobe. E tá tudo certo. O Manu está comemorando essa vitória. Jogou demais, cara. Conseguiu encaixar esse túnel muito rápido, né? Conseguiu forçar ali o túnel da Nia muito, muito rápido. E se aproveitou muito de um X3. Muito interessante também como ele arrumou tempo, né, pra limpar o mapa, toda a região ali da main building durante o túnel. Conseguiu quebrar muitas paletes. E aí um X3 ficou bem limitado, né, pra Blaze. A galera não tinha muito recurso pra segurar a Chase. E aí, as insta-chase no X3, né, machucam demais a partida. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para o nosso terceiro e último set dessa partida. Já estamos vendo aí o Manulu com a sua Plague. E é muito simples aqui, né, cara? Quem vencer esse set está no round 2 main stage. E quem perder esse set vai para lower bracket. Então, Manulu começa com a sua Plague. Trouxe uma build agressiva aí com Agitation, Squared e Deadlock. E trouxe os addons, então, de pegar o mais poder nessa maçã amarela. E o addon de duração do poder. Enquanto isso, deu aquela olhadinha do lado dos gens abertos, não encontrou ninguém, encontrou a Nia agora lá no lado dos gens fechados. Acredito que ninguém passou ainda. Os spawns aí é 4 spawns juntos, né, o mais longe possível. Então o Lulu tem essa informação. Vai encontrar a Nia puxando a Chase, não consegue nenhuma infecção ainda. Será que alguém já rotacionou, cara? O Ace começa a rotacionar agora, foi spotado. Vai dar aquela vomitada na pallet, o Ace dropou a pallet, muito bem jogado pelo Lulu. Consegue iniciar a infecção no Mano Ace. O Ace aqui é um medkit, né? O medkit é aberto pra Plague, porque basicamente não faz diferença, né? Apenas se a pessoa tomar o M1. E agora o Lulu vai dar aquela guivada, voltando pros geradores. Tinha gente aí, quem tava ali era a Nia. Já pode pegar o poder se quiser o Lulu. E é isso que ele vai fazer, a Nia tá morta. Cara, pra Nia sair viva dessa filler... Eu não faço nem ideia do que ela precisa fazer. Tomou o primeiro hit já. Tem Urban, né? Mas não vai muito longe a Nia. E vai acabar caindo, cara. Poder da Plague. Aqui acabou a partida. Cara, a Blaze tava tentando jogar ali por um stun. Meu Deus, de um redom, cara. Tava todo mundo aí pra auxiliar a Nia. Tinha alguém pro pallet save. Tinha alguém ali... Pra, a Claudette, né, ou pro pallet save, ou pra stunar mesmo. Acredito que o plano 1 era stunar. E o mano Dwight pra aplicar o redom. Dwight deita no chão, não toma esse primeiro hit. E agora vai acabar. Nossa, não caiu. Mas toma M1. Começo de jogo muito, muito acelerado aí. Lulu vai conseguir então a primeira down na partida. Primeiro gancho do mano Drevarse. Primeiros 2 pontos pra Lloyd. E vai ser um Scourge isso, né? Não era um Scourge. Lulu voltando agora para a região ali de trás da main building, tem um pouquinho de poder ainda para trabalhar. A Nia está passando pro save. Não fez o save a Nia. Deu aquela beitadinha, Lulu. E tá todo mundo machucado. Se o Lulu quiser garantir esse struggle, ele vai jogar pelo poder. Não desistiu, voltou, permitiu o save, né? Porém, a equipe da Blaze não agressivou nesse save. Preferiu jogar safe. Lulu vai só controlando a passagem. Primeiro gerador da partida finalizado. Então, os primeiros 2 pontos da Blaze. Provavelmente o Manstorm vai pegar a struggle. E agora que o Lulu só estacionou, não tem o que fazer. É struggle pro Mano Dwight. Já encontrou, né, alguém na main build, deu pra escutar. Ou é a Nia, ou a Claudette.
A Nia tava correndo pro meio do mapa, né? Então era Claudete, e Claudete passou ali por trás já. Metendo o pé, Claudinha. E o Mano Lulu vai jogar para garantir a morte no primeiro gancho aí do Dwight. Quarto ponto da Loyalty. Segundo gancho do Mano Dwight. E nada ainda. O Dwight vai morrendo no primeiro gancho. O Deadlock com certeza já está 9-9. O Trigem mais forte da main building foi removido, porém ainda tem esse Gen no meio do mapa, né? Que é muito chato de tirar. Lulu vai garantir a morte do Storm. Storm vai de base. Mais um gerador finalizado. Terceiro gancho do Mano Dwight. Quinto ponto da Loyalty. O Deadlock é o Gen da main building. Quarto ponto da equipe da Blaze. Tinha Lich ali o Ace pra trabalhar. Vai pegar bastante distância. Não tem mais pallet aí. Vai acabar caindo então esse. Lulu deve jogar agora pelo primeiro stack de Penrez. Ele não utilizou o stack do Dwight. Então, primeiro gancho do Mano. Ace. Sétimo ponto. Será que é um Scourge? Era um Scourge. Vai parar o Gen. Então, lá da main building. E a galera precisa rotacionar rápido para poupar aquele Gen. Senão vai regredir muito. Talvez até poupar aquele Gen seja melhor. Já encontra a Nia, pega o poder e agora a equipe da Blaze tem que tankar esse poder. Tava todo mundo aí, a Nia precisa rotacionar pro gerador da main building pra poupar antes que ele regrida muito. E o Lulu vai jogar pelo túnel, aparentemente. Pelo segundo túnel, né? Não foi na Claudette. Acabou não conectando o poder. Agora com o Sega Down, essas fillers aí contra a Plague de poder não tem muito o que fazer, né, cara? A Down é certa. E mais um Perez. Será que a Nia popa? Acho que não. Mais um Perez no gerador da Nia. Primeiro gancho da Claudette. Mais dois pontos para a equipe da Loyalty. Três gens ups ainda. Já tem cinco ganchos do Lulu. Tirou uma pessoa da partida. Tá todo mundo machucado. E a situação tá bem delicada para Blaze. Aquele early game machucou. O gerador da main building a princípio não popa. E o Lulu ainda tem poder. Nossa, que abalo. Que abalo, cara. A Nia saiu pro lado errado. Abraçou a Plague. Mais um gancho, então. O primeiro aí da Nia. Gancho pro Mano Drevarse. E três gens ups ainda. Se desenha um 4K tranquilamente aí pro Lulu. E caso esse 4K se concretize, perdão, realmente a Blaze vai ter que fazer um milagre de killer para vencer essa partida. Tinha gente nesse dia da Dead Zone, não, o Ludão é ignorado, agora sim comitou, o save já aconteceu. Quem tava ali era o Ace. E o Mano Ace não vai conseguir dropar pallet. Acabou caindo. E agora vai para o seu segundo gancho. Mais dois pontos para a equipe da Loyalty. E esse save é um problema sério. O Lulu sabe que os dois sobreviventes estão do lado de lá. O terceiro gerador da partida foi finalizado. Sexto ponto da Blaze. E Lulu segue agora buscando, né, esse save. Se nenhum dos dois sobreviventes passaram, o Ace morre. Já encontra a primeira informação, Lulu. Será que eram os dois aí, cara? Ele vai voltar e o Ace morre. Claudette não consegue passar para esse save. Mano, Fast vai morrer no segundo gancho. Não tem o que fazer. Muito bem jogado pelo Lulu, cara, conseguindo zonar e o save. Entendeu rapidamente, né, o posicionamento dos sobreviventes. E agora vai conseguir a down da Claudette. Tentou o sprint ali, o Mano Sky. Acabou não conseguindo sair do hit. Mais três pontos então pra Loyalty. Dois da Claudette.
um do Ace. O Ace foi de ralo, segundo gancho da Claudette. E a Nia foi encontrada, cara. Lulu vai garantir o 4K com dois gens ups. Claudette, a Nia, perdão, pulou a parede da main build e não chega muito longe, né? Vai só ficar girando e até que dá. A Hatch está na cheque. Segue pulando a Nia. Aplicando os vaults, o Lulu escorregou na banana, fingiu que era proposital e voltou. A Nia percebeu a tempo. Pega o vault mais uma vez, agora sim fechou a janela. Lulu achou que ela ia quebrar pra direita, né? A Nia continua aí pra esquerda. Pula a pallet novamente. E com o Bloodlust 3 ele vai pegar ela logo logo. Não chega, né? Não vai chegar por conta do Bloodlust. 20 a 6 para Loyalty, 4K, 2 gens ups e está com passo na classificação, senhoras e senhores. A equipe da Blaze precisa buscar um 3 gens up to Plague e é muito difícil, cara. Muito difícil buscar esse resultado. Ali é a mesma coisa para o Blighting Tower, né? Então não é impossível. Porém, uma Plaguezinha em surfa aí precisa do melhor early game do mundo para conseguir buscar. E a gente vai fazer um pequeno intervalo, então vamos ver se isso acontece, né, cara? Se a Blaze consegue buscar esse resultado. GGWP, a gente vai informar o time sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa sexta e última partida desse confronto. Essa partida decide tudo. O Manu Odrevarse precisa buscar um 4K com 3 gens ups. E a equipe da Loyalty, né, precisa apenas ligar 4 geradores aí contra a Praguinha para garantir a classificação para o round 2 do main stage. Vou dar uma olhadinha rápida aqui só para entender a situação. O vencedor desse confronto, então, ele vai jogar contra o vencedor entre Elysium e Psychotic, que vai acontecer no sábado, né, então, amanhã, às 2 horas da tarde. E a equipe da Blaze tá numa situação complicada nesse momento, cara. O Nodrevars tem uma missão muito, muito, muito difícil em suas mãos. Por enquanto, ninguém apareceu ainda. Será que a Lodge tá stealthando Corrupt? Shuel tá stealth. Last Fear já passou pro gerador. Fazer ainda tá paradinho aqui. E o Lu tá agora passando com o seu Fixated. Então, a equipe da Lodge no meta é um pouquinho diferente. O Nodrevars vai dar aquela vomitadinha no gerador. Tinha gente aí já, né? Ele não tem essa leitura. A galera conseguiu rotacionar muito bem nesse stealth do Corrupt. Não é o começo ideal para Drevarse, que justamente, né, para buscar esse resultado, precisava muito de um early game ótimo. E não é o que tá acontecendo. Mano, Drevarse encontra o Ace agora. Mano, Shuel aí foi spotado. Já vai tomar... Nossa, tomou muito vômito. Não dropou. Vai só meter o pé daí. E o Drevarse vai dar aquela guivada. Ele optou por trazer os mesmos addons, né? Deu pra ver a pessoa na... Ele não viu a Claudette? Não era a Claudette? Tinha uma pessoa atrás da pedra ali. Talvez não tinha e eu sou maluco, não sei dizer. Jurei que tinha visto alguma coisa atrás da pedra. E o Mano Odrevarse vai agora só comitar a Claudette. Deu o hit curto na maldade. Pega esse primeiro hit aí no Mano Phaser. Lembrando que os pings de todos os sobreviventes da partida tá bem complicado, né? Limita bastante a vida dos sobreviventes. E agora deu de cara com o Lulu. E o Lulu vai tomar uma tonelada de vômito. Já ficou broken. Nossa senhora, que mirou na Pro Drevarse. Já ficou broken o Lulu. Consegue esse primeiro gancho muito, muito, muito rápido. Precisa de um Pen-Rest e é isso que ele tá buscando. Então vai pro seu primeiro gancho. Os primeiros dois pontos serão da Blaze. Primeiro gancho do mano Lulu. E era um Pen-Rest. Por enquanto, nenhum gerador saiu ainda. A equipe da Lloyd precisa poupar 4 gens. E o Mano Odrevarse vai jogar pelo seu primeiro poder agora, então. Será que tem alguém pro save? O Acezão tá rotacionando, o Adam tá em gen e a Claudette também está em gerador. Já foi spotada a Claudette no canto do mapa, impossível sair viva daí. Vai só aceitar sua down no cantinho do mapa. Tentar ganhar o máximo de tempo. Nossa senhora!
Odervoirce, pouquíssimas ideias. Shuel se limpou no meio do mapa e vai começar a passar agora. Porém, Odervoirce tem um addon de duração do poder, pode voltar lá e vai conseguir dar um tranquilamente do Lulu. Precisão tá passando para esse save. Primeiro gancho aí do Mano Phaser. Mais 2 pontos para Blaze. Consegue o hit em todo mundo. O Ace vai acabar caindo mais um Painless. Cara, que abalo tá virando essa partida. 5 genzaps ainda. Mais um Painless. Sexto ponto da equipe da Blaze. Primeiro gancho do Mano Ace. E agora joga pelos túneis. Ainda tem poder para trabalhar. Cancelou o poder. E agora vai conseguir dar um M1 aí no Mano Phaser. Phaser tá indo pro seu segundo gancho. São duas pessoas no gancho ao mesmo tempo. O primeiro girador vai poupar a qualquer momento. Já foi finalizado. A equipe da Loyalty consegue os dois primeiros pontos da partida. E o oitavo da Blaze, cara. O que que tá acontecendo? Mano Odrevarse vai conseguir então o segundo gancho do Phaser. Decisão já foi spotado. E vai só cair, não chega. Chegou no armário, vai só forçar o grab então. Pra não permitir o slug. Chuel vai pro seu segundo gancho mais uma vez. Duas pessoas no gancho ao mesmo tempo, cara. As partidas de sobrevivente da Loyalty hoje, cara, não estão em pon ah, no ponto, né? Já foi encontrada a Claudette aí, foi salva do gancho, né? Vai pro seu terceiro gancho se cair. Tem que tomar muito cuidado. Deu o Vault na cara aí do Killer. Caiu na frente do Ace. E agora o Odrevorce. Meu Deus. O Odrevorce joga pra dar 4 gens-ups. Se o Lulu cair, acabou a partida. E o Lulu caiu. Acabou a partida, senhoras e senhores. O Odrevorce vai dar 4 gens-ups. Meu Deus do céu. O que que eu tô assistindo? Só sobrou o Last Fear pra salvar a pátria. E o Last Fear tá no outro lado do mundo. Last Fear, essa hora na call está. Galera, o que que aconteceu aí? Tá tudo bem. Uma pessoa no gancho, que é o Shuel. Vai morrer. Lulu no chão. Phaser no chão. Last Fear. Pra salvar a pátria. Mano, o Shuel foi de ralo. Nono ponto da Blaze, já foi encontrada aí. Então, o Mano Last Fear não dropou a pallet, Mano Phaser. Gridou novamente, muito bem jogado. Agora o Last Fear vai passar para levantar o Lulu. Porém, o Odrevorce só precisa comentar a Claudette, né? Porque a Claudette é de Rook também. Agora sim dropou. Vai jogar em volta da pallet. Chega nessa pallet? Não chega, né? Chega na pallet. Não dropou. Cara, o Phaser tá jogando demais. E agora acaba caindo. Vai ser removido da partida com 4 gens ups também. 2 kills com 4 gens ups. Um absurdo que eu tô assistindo. Terceiro gancho então do Mano Phaser. Só confirmando aqui os ganchos. 3-2. 3-1-3, na verdade. São 7 ganchos já. E o Mano Odrevorce joga agora no 1x2. Ele ainda tem a margem de erro, né, cara? Ele pode tomar mais um gerador ainda. E mesmo assim a vitória. Agora a play da Loyalty seria stealthar esse poder. Vamos dar uma olhadinha para entender onde estão os Reaves. E o Lulu vai. E vão jogar pelo bleed out do Lulu, cara. Inteligente a play. Porque aí eles pressionam, né, o Lulu no bleed out, pressionam o Killer a jogar pelo. Pra pegar ele, e ainda tem a possibilidade do escape do Last Fear. Inteligente da parte da Loyalty. O Udravorce precisaria pegar a informação dos portões, e aí sim fazer o gancho do Lulu. Se abrir brecha pra um possível Trauma Tech, é pior ainda pra ele. Ele vai olhar se tem portão atrás da main. Tem um portão atrás da main building, cara. E agora complica a vida do Mano Odrevorce.
vai só pegar a Nancy. Tem agitation pra chegar bem próximo da Hatch, né? Na verdade, não chega no próximo gancho, vai ter que ser esse mesmo. Só que a Lulu tá no segundo gancho, então ele tem todo o tempo do mundo pra chegar lá. E o Drevar se vai procurar na main building. Last Fear está para a Hatch. E eu acredito que sobra pontuação para a Loyalty vencer caso o Odrevarse tome esse Escape Hatch e ele tá no outro lado do mapa. Cara, ele deu a win na main build. O Last Fear vai escapar pela Hatch e a Loyalty ganha o confronto. Que absurdo. Escape Hatch do Mano Last Fear, GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta.